com a nossa Hora da Venenosa. Oi, mana. Tá tudo bem? Tudo ótimo, e você? Tá tudo ótimo também. Então, tá de pretinho hoje? De pretinho, começando a semana de pretinho, e você de rosinha? Com o pretinho básico. Pretinho básico. Hoje eu não fui invejosa. Eu tô começando de pink. Não é? O seu porteiro não me atendeu eu hoje. Eu adoro essa cor aqui. Tenho várias camisas. Adoro essa cor pink. Pink é bom, é alegria. Pra começar a semana já com tudo. Com tudo, alto astral. Agradecendo. Claro. Aquela gratidão de todos os dias que não pode faltar. Com certeza. Sem reclamar. Reclame menos. Aliás, não reclame. Não reclama, gente. Né? Guarda pra você, agradeça sempre. É, se você acordou com saúde, com seu trabalho, com a sua família, dê graças a Deus. E é claro, vá trabalhar, vá ter o seu dia, sua semana abençoada, que logo o final de semana já tá de volta. E a semana passa rápido, né, mana? Nossa, logo o final de semana já tá de volta? Amanhã já podia ser sexta. Então, mas amanhã é terça. Você acostumou bem com a semana passada, tinha feriado, né? Foi a semana então, curta. Então, gente, a semana que não tem feriado. Então, essa ó, vai passar rápido. A gente tem que trabalhar. Mas não tão rápido, tá bom. Tá? Só te avisando. É, vai demorar um pouquinho. E o seu fim de como foi? O meu fim de só não foi melhor porque eu não estava com ele. Com o Henrique. Henrique, de Henrique e Juliano. Seu muso inspirador. Não, ele é muito bonito, gente. Ele é. Eu já falei até pra nossa chefa aqui. É. A nossa diretora Roberta aqui, ele é maravilhoso. Ele é seu muso inspirador, seu e da torcida nossa toda do chefa aqui é carioca. Não conhece muito o meio sertanejo, né? Mas, ó... Henrique, eu acho ele maravilhoso. Eu também gente. Acho. A gente concorda. Acho ele um pedaço de mau caminho. 11 entre 10 mulheres acham isso. Não, todo mundo queria pegar o Henrique. Eu vou ter que brigar com muita gente. Vai. Mas nem vou brigar porque ele é casado. É. Mas vamos lá. Ele tava lá em cima do palco e a mulherada não tem limite. A mulherada é assanhada. Sim. Jogaram uma calcinha pra ele. O que, que aconteceu? Bom, ele tá lá cantando com o parceiro dele, fazendo aquele show maravilhoso que eles fazem. Aí, de repente, claro, os fãs jogam muita coisa, que é até perigoso. A gente já alertou, inclusive, sobre celulares, que com certeza já deu muito rolo esse negócio de celular. Outro dia acertaram um onde não devia no Léo Santana, né? Só que dessa vez não foi celular. Foi uma peça íntima. A gente vai ver o vídeo e vai ver como o Henrique agiu. Ele até deu opinião sobre a peça. Vamos ver? Vamos! Tá com a etiqueta, pelo menos. Tá com a etiqueta? Ah, tá com a etiqueta. Não, a etiqueta da roupa. É. Será que tá abusado? Ele cheirou? Deu uma cheiradinha, uma risadinha no canto da boca. Eu acho que tava usada. Arrancou ali no meio do show e jogou. Tá. Mas normalmente as pessoas compram a lingerie e já tiram a etiqueta. Não, não, mas jogaram mais. O que, que jogaram ali? Então jogaram um monte de coisa. Não, jogaram um monte de calcinha pra ele? É, jogaram um monte de coisa. Não, não são calcinhas. São alguns bichinhos, cartas, um monte de coisa. É que o Henrique, ele é um símbolo sexual no meio sertanejo, mas aquela cheiradinha dele que ele deu na peça, ele cheirou a peça. Não, mas eu achei que ele foi olhou fino. Pro lado. Não, ele deu uma cheiradinha e uma risadinha, assim. Deu um sorrisinho. Será que estava cheirando bem ou mal? Meio safadinho, assim. Então. Eu achei que ele foi. Mas será que o cheiro estava bom? Não, às vezes a calcinha não é usada. É. Porque com, eu achei que é maldosa. Assim, então, eu fiquei mais aliviada às quando vezes eu vi uma calcinha a etiqueta. Limpinha. Não, mas aquela é a etiqueta da calcinha mesmo. É, mas a maioria das pessoas tiram a etiqueta pra não dar alergia. Ah, tá, porque fica coçando, pinicando. Então, pinicando, né? Entendeu? Pode ser que ela seja novinha, esteja perfumadinha, de repente a pessoa trouxe na bolsa, teve aquele cuidadinho pra ser um cheirinho, perfuminho. Mas o que, que passa na cabeça dessas malucas também, né? Ah, porque... não sei. Mas tem muita gente que tira na hora e joga, tá? Então. Mas aí você acha que o artista, que o cantor vai guardar a tua calcinha lá? É, cheirar. Não vai guardar a tua calcinha. Acho que ele vai ficar cheirando sua calcinha. E a mulher dele também não vai deixar ele guardar. Claro que não, vai botar fogo nas calcinhas. Mas bem sensual a calcinha, por sinal, né? Vermelha. É. Você pegaria? Claro que não. Se jogasse uma cueca pra você? Não, nem adianta jogar cueca, calcinha aqui, viu? Não, gente? Você não pegaria porque eu te conheço. Não. Você é cheia dos não me toque. Nem com a pontinha do dedo. Você é cheia de toque. Eca. Você pegaria, mana? Ah, não sei, dependendo de quem me jogasse uma cueca. Se for do Henrique? Ah,
pegaria? Ah, do Henrique ela pegaria. Mas saber, tudo depende. Tudo depende. Tudo depende da situação e do contexto. Na realidade, eu acho que ele olhou, ele viu que tava limpinha e ele fez a brincadeirinha, entendeu? É, e deu uma cheiradinha. É, mas isso já aconteceu com vários famosos. Vando, né, o saudoso Vando. Não, o Vando. Ele recebeu um monte. O Vando colecionava. Isso. Uma vez eu vi uma reportagem com o Vando que ele tinha um quarto lotado de calcinha. Mas ele falou que tinha calcinha usada. Tinha, mas aí ele mandava lavar. Isso. Ele mandava lavar e ele guardava lá no quartinho. Eram centenas de peças íntimas. Aconteceu com o Zé Neto também. Pro Luan Santana jogam muito também. Jogam muito. No show de ontem aqui em Rio Preto, do Zé Neto e Cristiano, jogaram uma calcinha pro Zé Neto. Jogaram uma calcinha pra ele também. Ele até brincou. Não, ele cheirou. Não, e gente, em casa, e a esposa dele lá, será que a Natália foi lá e brigou com a menina? Acho que ela levou de corajosa, boa. Hein, bebê? Não, tem que levar, porque você vai brigar com o fã, não dá mas certo. Corajosa, com a Natália lá atrás do palco, tem que ter coragem pra jogar a calcinha aqui, vamos né? saber se você pegaria essas peças íntimas ou se você ficaria com nojinho. Eca! Vamos ver. 17996188829. Vamos ver se a galera já mandou opinião. Vai lá, mana. Irene Gobetti de Irapuã. Boa tarde, José. Eu não pegaria, não. Adoro vocês. Beijos. eu acho que ela ficaria com nojinho, a Irene. Ninguém joga uma nota de 100 reais, né? Então, pra gente pegar aqui, manda um pix. Ninguém joga uma nota de 100 ou manda um pix, né? Vamos lá, vamos próxima. Lá. O João Silva. Eu daria um bicudo na calcinha e mandava a pessoa tomar banho. Beijo, querido. Ui, que susto, João. Beijo, João. Beijo, João. Tá certo. É a opinião do João. Não quer saber de calcinha. Alessandro. Que não tá limpa, não. Cruzes, eu botaria fogo nessa calcinha. Arf, que nojo. Alessandro, que nojo, hein? Vamos lá, é o próximo. Vamos lá, o De Alisson aqui de Rio Preto. Se eu fosse um artista famoso, eu com certeza eu pegaria o Ai. Tá certo, meu querido. Oh, tem que pegar mesmo. Olha lá a música do Vando, ó. Você é luz. É raio, estrela e luar. Continua mandando. 17996188829. Você pegava a calcinha, pegava a cueca ou ficava com nojo? Você vê que a nossa calcinha da enquete não tá nada sensual aí, né? Mas você sabe o que as pessoas poderiam mandar? É. A minha mente brilhante pensou outra coisa agora. Ai, meu Deus, socorro. De quem você gostaria de receber uma peça íntima? Você pode mandar também aí pra gente. Isso. Você gostaria de receber uma peça íntima de quem? Ai, vai que eles querem as nossas. Do Henrique? Vai que do Cauã Raymond. Você mandaria a sua? Deixa eu pensar. De quem mais? E se pedirem a sua? Da Paola Oliveira? Então. Se pedirem a sua, você manda? Eu compro uma e mando. Ah, tá. Pronto, eu compro uma e mando. Ela pensou rápido, gente. Não sei porquê, mas ela... Filha, rápido. 20 anos de televisão, a gente tem que pensar rápido. Tem que pensar rápido, né? Então, mas por exemplo, eu sei que a cueca do Henrique você receberia. De quem a mais? A do Cauã eu receberia. A do Cauã. Quem mais tá na fila? Ah, não, só a do Henrique. E a do Mato Grosso? A do Mato Grosso, que é seu pretendente. Ah, recebo também. Recebe também? Recebo. Ah, então tá. A esposa do Nego Di se manifestou, gente, após ser presa junto com o marido. Eu tinha visto que ela tinha sido presa. Eu não achei que ele tinha ido no pacote junto. Foi no pacote, menina. Você sabe que eles respondem a um processo sobre estelionato. Sabe essas rifas nas redes sociais? E aí, o que aconteceu? Eles foram investigados e presos. E ela se manifestou nas redes sociais. Mas antes, pra gente entender um pouquinho, a gente tem uma matéria completa sobre esse caso. Ela foi presa, pagou a fiança de 14 mil reais e foi liberada. Mas o processo segue e essa investigação tá muito séria. Ele que é ex-BBB, ele fala que é humorista também, Eu não sei onde que ele é sem graça. Então. Agora a gente vai ver o VTzinho completo pra você entender esse caso, o porquê eles estão sendo investigados. Ah, tá. Eu acho que esse VT a gente não tem, mana. Não tem, É do Livinho, é do Livinho. Depois que a gente vai acompanhar também. O que acontece? Ela se manifestou nas redes sociais, ela falou sobre o assunto, porque em uma operação lá no Sul, ele foi preso, está sendo investigado por esses sorteios e essas rifas nas redes sociais. Parece que eles desviaram muito dinheiro. E não era de agora, E não era de agora. O que ela reclamou nas redes sociais? Ela disse que está sem celular,
sem dinheiro na conta. E tá acontecendo muita coisa, ela disse, nessa investigação. Ela deixou recados apaixonados pra ele nas redes sociais e disse que tá procurando não aparecer, a gente sabe, né, porque você não tá aparecendo, né, tá complicado, né? Ela tá procurando não aparecer nas redes sociais e que vai informando os fãs na hora que puder. Então ela sumiu das redes sociais também e o processo tá rolando, tá babado. Ela pagou fiança, mas ele continua. A gente continua acompanhando o caso também, vamos, ver o que, que vai acontecer com esses dois, porque se enganaram tanta gente, assim se enganaram os fãs, tem que pagar por isso, né? É. Bom, agora sim, a gente vai falar desse caso, que você chamou agora há pouquinho também, porque o produtor do MC Livinho foi morto a tiros em um bar de São Paulo. E o suspeito está sendo procurado pela polícia. Então, menina, e ele é um amigo de infância do MC Livinho. MC Livinho que está fazendo shows fora... Pois é, né? Ele foi executado, né? Com um tiro na cabeça aí. Cenas fortíssimas. MC Livinho que continua na turnê fora do Brasil. Ele que está fazendo muito sucesso aqui no Brasil e fora também. Para quem curte o estilo de funk e tudo... E era um amigo de infância e sua bala também, toda a família, o cantor. Então, sentimentos aí a toda a família. E, é claro, a polícia vai seguir investigando, vai seguir em busca de prender esse assassino aí tão frio, né? E o nosso jornalismo também continua acompanhando de perto para a gente trazer aí qualquer novidade em relação a esse caso. Sim. Agora vamos falar porque a Record definiu, gente, a novela turca... Kadın ou Kadın? Kadın. Kadın. Isso. Como a sua próxima atração. E é uma mega atração, com certeza, que vai chamar a atenção de todos, né? Com certeza. E a Record inovando, trazendo... É uma mega produção que a gente vai acompanhar juntinho. Sim, trazendo essa mega produção, a trama irá entrar no ar no lugar de Rainha da Pérsia, que está nos capítulos finais aí, e a gente vai contar também as novidades. E olha só... Trata-se de uma novela turca, Kadın, sucesso em mais de 40 países e que terá o nome de Força de Mulher com o título em português. A estreia está marcada agora para o dia 29 desse mês. Mana, são 81 capítulos divididos em 3 temporadas. Força de Mulher é baseada em uma série japonesa. É uma mulher simples que se apaixona perdidamente e acredita que encontrou o homem da vida dela. Os dois logo se casam. Após trocarem juras de amor, rapidamente eles têm 2 filhos e mostram uma família maravilhosa, encaminhada e a vida feliz e perfeita. Porém, o marido acaba morrendo em um acidente misterioso e isso modifica totalmente a vida desta mulher. Em todos os países que essa novela foi ao ar, ela foi recorde de audiência. Na Turquia, na Argentina, ela parou a Argentina, Estados Unidos e Espanha. A novela também chegou a ser líder de audiência no Chile, viu, gente? Então, é a Record inovando. E o porquê que é legal essas novelas turcas? Eles atuam muito com o olhar, são cenas, não tem cenas picantes, tá? É uma novela para família assistir. Eu, particularmente, sou fã. Tem muitos grupos que são fãs dessas novelas turcas. E agora a Record dando essa oportunidade para todos vocês assistirem. E a gente já tem a chamada aí para você ter sentir um pouquinho do que vai ser essa novela. Vamos ver. Tá todo mundo olhando pra gente. Então me dá seu telefone que eu paro. Tudo tinha começado muito bem e nós estávamos apaixonadinhas. Até logo, meu bebê. Você ficou feliz quando eu nasci? É claro que eu fiquei feliz, minha filha. Mas você não ficou feliz quando eu nasci porque o papai não tava em casa. As pessoas sempre desejam que os filhos sejam felizes com a mãe e o pai. Eu nunca dei muito valor a isso, até sentir na pele. Segunda, dia 29, 9 da noite. O meu marido morreu. E onde o papai tá agora? Estreia Força de Mulher. Eu nunca vou te perdoar, mãe! Foi você que matou meu marido! Forte, né? Não, e vem muita emoção. Chega a arrepiar, gente. Vem muita emoção. Uma história realmente dramática. Bom,
vai arrepiar todo mundo, né? Com certeza. Tenho certeza, né? E você vai acompanhar aqui, gente, na nossa Record. E a gente vai dar mais detalhes também, tá? E pode acompanhar também pelo Play Plus. Você pode acompanhar toda a nossa programação ao vivo e de graça. Basta você fazer o seu cadastro lá também, que é muito simples. Nossa, muito rápido. Se você ainda não fez, faz o seu cadastro já no nosso Play Plus. A gente está mostrando para você aqui agora, ó, playplus.com. E aí você assiste o nosso Balanço Geral, você assiste essa grande produção que a gente vai mostrar para você, que vai estrear também, os nossos jornais, tudo que rola na nossa Record, aqui na palma da sua mão, pelo celular, pelo tablet, pelo computador, onde você estiver, você não vai ficar fora dessa, né? Claro que não. Tá no transporte público? Leva a gente com você. Tá em casa? Vai pra outros cômodos da casa? Leva a gente. Tá no trabalho? Dá aquele tempinho de assistir? A gente tá aí com você também. Combinado. Ó, vamos pro rápido intervalo. Vamos. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na nossa Hora da Venenosa. Como que veneno? Vamos sair daí. Estamos de volta com a nossa Hora da Venenosa. Vamos mandar um beijo? Até desabotou uma pulseira aqui, ó. Vamos mandar a emoção do... Vamos mandar um beijo todo especial pro vovô Alcides, com a netinha Hillary, lá de Araçatuba. Deixa eu mostrar aqui a foto dos dois, vovô Alcides e a Hillary, essa tchutchuca linda. Beijo pra toda Araçatuba, obrigada pelo carinho. Olha só. Pela audiência de vocês, maravilhosos, né? Eles acompanham aqui o nosso Balanço Geral, SP Record, todos os dias. E aí pediram pra gente mandar um beijo todo especial. Vovó Alcides, um beijão no seu coração, viu? Gratidão pelo carinho. E beijos. A Hillary é um show à parte, que né? Que fofura, essa né? Essa fofura. Eu tenho beijo pra vocês. Também. Eu fui bater perna hoje lá no centro. Nossa, então tem 500 mil beijos pra lá mandar. No terminal rodoviário. Eu deixei até alguns pra amanhã. Olha só, a Tereza lá do Dom Lafayette me encontrou. Falou que adora a gente, que não perde um programa, mandou um super beijo pra você também, viu, mana? Beijo! E o seu Sebastião, lá do São Francisco, mandou um beijo pra você. E ele falou que ele já veio aqui uma vez, que ele ganhou uma graninha. Um saúde cap. Isso! Só que ele falou que ele já gastou tudo, tá? Bem feito, não quis dividir comigo. Ele falou que já gastou bastante. Beijo, obrigada pelo carinho, gente. É tão Beijos. Gostoso esse carinho, né, é mana? É muito, né? E aí a gente até estava na escada rolante, descendo, uma família subindo, mandando beijo, falando que ama a gente, fazendo coraçãozinho. Gente, é gratificante, é muito a gostoso. A gente também ama vocês. Hoje eu comecei o balanço, inclusive, com uma música. Te amo, viu? Te amo, viu? A gente ama vocês. Vamos falar dela que não está sendo amada por ninguém, pelo contrário. A mulher apontada como pivô da separação entre Isa e o jogador Yuri Lima, do Mirassol, ela falou com exclusividade para o nosso jornalismo da Record. A entrevista foi exibida ontem, no Domingo Espetacular, e ela trouxe revelações inéditas sobre ela e sobre o Yuri e sobre tudo o que teria acontecido entre os dois. Sim, menina. Vamos acompanhar? E a gente ficou sabendo até que ela é fã da Isa, né? E ela até chorou, então, inclusive. Vamos ver. Vamos ver. Bom. É a versão dela. A versão dela dos fatos, ela disse que ela não se sente culpada em momento algum, porque no ponto de vista dela não teve a traição, porque não teve o contato físico. E na realidade ela é ex dele, e ela tá na dela, e nessa história toda ela também confirma que ela viu uma oportunidade de se tornar famosa, que ela queria, de ficar em evidência na mídia, e conseguiu, né? É, ela fez a parte dela, deu a opinião dela, ela não correu de dar entrevistas, ela expôs, ela falou. Eu acho que o único que tá quieto nessa história é o Yuri. Que não falou nada até o Que não falou nada ainda. Ah, não, falou com o Léo Dias, falou, né? Mas com a imprensa só com ainda o Léo não. Dias, não se pronunciou ainda com a imprensa toda. Ela tá fazendo a parte dela, ficou famosa já, por bem ou por mal ficou. E 60 mil, hein? Viu? Ela disse que ela ganha 60 mil por mês, né? Com os conteúdos se adultos. Se ela se dedicar bem, que ela faz pra publicar lá nos Instas, né? É. No OnlyFans e também. E o que é 30 mil, então, pra quem ganha 60, né? É um outro ponto da história que ainda não foi também... Não foi bem esclarecido, mas... Que não foi colocado pra todo mundo, pra mídia, né? Se ela teria vendido ela mesma, entrou em contato com o Léo Dias, ou se alguém pegou esse material, ela mas se alguém pegou, foi a mando dela. Mas ela disse que foram pessoas que ela mandou, ela já falou sobre isso até
em uma outra entrevista aqui pra gente. Mas, bom, ela tá expondo a opinião dela, a gente respeita a opinião, temos que ouvir todos os lados, nesse caso são três lados, né? E só um não foi ouvido, que é o Yuri, que não se pronunciou ainda. Mas, na realidade, eu acho que é até bom ele ficar quietinho, né? Tá difícil, eu Yuri. Acho que ainda vai sobrar pra ele. Olha, tá difícil pra você. Manu Batidão demonstrou apoio à Isa e recebeu uma indireta de uma rival. Pois é. Acabou com o meu casamento, disseram. Então, menina, quem tem teto... Outro babado, todo mundo surfa. Surfa na nos onda. Nos babados Mas quem, dos outros, quem né? tem teto de vidro não pode atirar pedra no teto dos outros, tá? Então, o que que acontece? O que foi? Manu Batidão, quando surgiu tudo isso, ela foi nas redes sociais e comentou que já tinha passado por isso, tá? Fez um comentário de apoio aí. Só que o que aconteceu? A Suane Batidão apareceu nas redes sociais, até postou um vídeo onde entram muitas mensagens do celular dela, falando que esse atual marido de Manu Batidão, na realidade, era marido de Suane Batidão. Ai, que rolo! E a Suane e a Manu são o quê? É, e a Manu... As duas são Batidão? São Batidão. E a Manu roubou o marido de Suane e hoje ela é casada com ele, tem até um filho, por sinal... Mas Suane ficou no vácuo aí, então ela falou, quem tem teto de vidro não pode atirar a primeira pedra. Ela postou esse vídeo que viralizou, olha lá, ela olhando o celular e falando, ó. Meu celular depois que a bonita acabou com o meu antigo casamento. Isso, e postou nas redes sociais apoiando Isa e dizendo que já passou por isso. E aí ela viralizou com esse vídeo. Aí elas são rivais. Diz que Manu roubou o marido de Suane, que Suane é batidão também, por sinal, deve ser um apelido, um nome que usam, né, para as músicas que elas cantam. Manu são funkeiras, né? É, Manu que está famosa, né? Cadê? Vamos ouvir um trechinho da Manu, mana. Essa é a Suane. Manu e mana, essa é a Suane? É a Suane. São bem parecidas, por sinal, né? Suane batidão. É igual você e a Jaine. É. Suane, e depois... Conquista, gente, pela polícia. É uma reviravolta. Na realidade, ele é policial lá no Espírito Santo. O que que ele fez, né? Em vez dele pedir afastamento, ele pediu férias só da polícia. E aí, no dia 15 agora, vencia esse afastamento, essas férias, né? Não era afastamento. E ele tá lá no programa, no reality. Não, ele teve que ser retirado, porque por conta de um processo dentro da polícia, porque ele deveria ter pedido afastamento, porque ele não sabia quanto tempo ele ia ficar lá. E aí, na reta final, filho, ele foi retirado de lá e é claro, a Record informou a todos o porquê que ele saiu, a gente tem até o vídeo. Quando foi informado para os outros competidores, quer dizer, ele deixou o campo livre para os outros, porque ele teria que ter pedido afastamento da polícia e não férias, vamos ver. Você competir. E agora na reta final, gente, é um reality completaço mesmo, porque muitas surpresas e a gente vai contando tudo agora. Quem será que vai ganhar, Arene? Ai, gente, eu tô na torcida aqui por vários, né? É, a gente torce. Mas eu não tenho um favorito, não. É, eu também tô torcendo pra galera. Acho que todos que ficaram... Fez um ensaio fotográfico de gestante na fazenda do Leonardo. Temos as fotos? Tem Cadê? As vamos fotos, ver rapidinho vamos ver. Aqui. Olha só, de menina aí. No meio do brejo. No meio do brejo, de botinha... Ela que está gravidíssima aí, fez esse ensaio maravilhoso. Ela está de 6 meses grávida do pequeno José. No meio José, do brejo na... mesmo, né? É, olha só, muitas fotos. Ela até deitou nessa água aí do brejo. Aí tem outro local também, umas outras. Será que não tem sapo aí? Ai, eu já sairia correndo, né? Eu não teria coragem. Tá lá no meio da fazenda. Será que pode deitar lá? Aí ela fez... Essa no rio eu achei que tá mais... De fundo aí pro rio, né? Ou pro açude também, a gente não sabe. Inclusive tem outras. Ela postou só um pouquinho, só essas fotos. Ela falou que durante o decorrer da semana ela irá postar mais. Porque os fãs ficam querendo saber, ficam querendo ver, né? Essa tá linda. Essa tá linda. E ela tá engravidinha, com a barriguinha à mostra e fazendo todo esse ensaio lá. Ela falou que ficou uma tarde toda aí tirando fotos, inclusive, como você disse, no Brasil. E agora também como apresentadora, né? Fazendo um sucesso danado lá nessa nova empreitada na vida dela. Mana! Beijo, mana! Beijo, obrigada pela companhia, como sempre. Você fica agora com o programa Problemas e Soluções.
com o queridíssimo do pastor Vinícius Sartório. Beijo, fiquem todos com Deus. Beijo. Uma semana plena e abençoada pela frente. Amanhã a gente está de volta às 11h50. Beijo! Beijo! Fiquem com Deus. Ó, Manu, batidão.